Uma chuva inesperada assustou produtores que estavam com estoque a céu aberto no Mato Grosso. A chuva até era prevista, mas com pouco volume. Ocorre que em alguns pontos chegou a 70 milímetros. Com as dificuldades de comercialização, alguns produtores estavam com o estoque de milho a céu aberto, outros com adubo depositado nas áreas a serem corrigidas. As lavouras de algodão também foram afetadas. Nesta área, os rolos estavam colhidos e outras situações foram com a pluma em ponto de colheita. Até agora, não dá para avaliar prejuízos. De acordo com produtores e especialistas, para o caso do algodão, tudo indica que ainda não haverá prejuízos.